Malta do Aço, como é que é? Bem, finalmente os Crash Games chegaram a Portugal e aqui na Solverde, em primeira mão, pode jogar de maneira fácil, segura e 100% transparente o típico jogo do aviãozinho que está na berra. Já sabes, a Solverde é um casino registrado em Portugal e tu, se ganhares, efetivamente ganhas, se perderes, efetivamente perdes. É um jogo, é uma aposta, joga sempre com o dinheiro que tu não precisas, mas para jogar, joga aqui, que é um casino 100% legal e licenciado em Portugal. Ora, eu vou-te mostrar como é que isto funciona. O aviãozinho está aqui a subir, depois vai parar e tu, consoante a tua aposta, vais perder ou vencer. Neste caso, parou aqui agora. Eu vou apostar 20 pausitos. O avião vai começar a subir. Esta é a minha próxima aposta. Ele vai subir. Está quase a arrancar. E ele arrancou. Agora, eu tenho a opção de fazer a minha retirada. Eu acho que eu não soube mais que isto. Vou retirar aqui. Pronto, neste caso, ganhei. Mas se tivesse deixado mais um pouco, eu ia bem mais longe. Podia ter ganho bastante mais. Mas ainda assim, me retirei numa altura boa e acabei por não perder. E se és novo aqui, registra-te com o código Yuri, que tens sempre 25 jogadas grátis. E tens sempre 100% de bónus no teu primeiro depósito. Depositas 50, tens mais 50, 100, mais 100, no primeiro depósito. 100% de bónus. Não te esqueças, joga sempre com moderação e agora vamos para onde? Vamos para o nosso vídeo! Então malta, vamos lá começar aqui um vídeo e vocês como veem, com um carro quando chega de reboque ou de travado ou puxado de uma roda é porque é coisa sempre séria. Golf 3 velhinho, GTI de livrete, certo? Mas GTI de livrete, isto, vocês já estão a perceber, isto não tem assim nada. Bem, isto é um mapa soft, não é?